Estou aqui hoje para desejar a cada uma de vocês, mulheres, em todas as suas expressões, um feliz Dia da Mulher. E que esse dia se transforme nos 365 dias do ano, com muito amor e respeito, que é o que cada uma de vocês merece. E não se esqueça, não há limites para o que nós, como mulheres, podemos conquistar. Um grande beijo a todas vocês!